pessoal, tudo bem? Eu sou Rafael Lopes. É muito bom estar aqui com vocês e participar do projeto Palavra de Artista. Bem, nesse momento de isolamento social, eu tenho buscado me aprimorar, estudar, pesquisar coisas novas, desenvolver novas composições, ideias para produção musical também, né? Mas o mais importante que eu vejo nesse momento é que a gente possa se proteger, se cuidar bastante para que esse momento conturbado possa passar o mais rápido possível. Então eu deixo aqui o meu grande abraço a todos, meu agradecimento, que a gente se cuide muito para que em breve a gente possa se encontrar pessoalmente de novo, certo?